Eris, você identificou a posição da Kaito? Não. Mas coloquei a guardiã perto do ponto do casulo de inserção dela. Vamos encontrá-la. Manterei você informada sobre o desenrolar da situação. Vá rápido. Ela pode estar em perigo. O que está fazendo, guardiã? Essa conquista é minha. Enfrente os lealistas de Kalos com o meu soldado, se quiser. Mas não me ajude. Não me diga que a vanguarda segura suas rédeas, Kairo. Sem o vínculo, você fica vulnerável. Pelo menos espere pela guardiã. Viu que ela duvida? Ela não te respeita. Ninguém respeita. Meu trono não pode ser contestado. Pelo que éramos ou pelo que querem que sejamos. Só há um povo cabal. O resto se curva ou cai. Estou pronta pra te encarar. Kaito não participou da vinculação. Os amplificadores podem não ajudar. É melhor nos preocuparmos em mantê-la viva. Martelo de provação, para celebrar Gal se unindo à Legião Vermelha. Seu Gal é um monstro, mas o meu é uma lenda. Um lutador que chegou ao comando da Legião Vermelha e liderou o ataque à última cidade. Prova de que o destino pode ser desafiado e submetido. Achei que também conseguiria. Mas não conseguiu. Trouxe palavras em vez de fogo. Me ensinaram a afiar a mente. Mas Gal ensinou que sua mente era uma arma.
Achei que tinha tirado a moleza de Kalos de você. Meu escudo segurou as pontas enquanto nosso povo deixava Torobato. Meu escudo! Você recuou. Antes a morte que a desonra, Kairo. Você sabia disso? Turbinas parando. O local do rompimento está perto e a rota está livre. Vá e dane-se o orgulho cabal. A cria da luz ignora seus comandos. Ela se esqueceu do domínio dos cabais. Você é meu, Dominus. Mas se ela quiser ver a sua derrota, não vou impedi-la. Então traga-me a guardiã. Será um prazer lembrá-la do que é ter medo. Vá logo com isso. Na minha juventude, eu vi você lutar e subir até o topo das arenas de luta como um ídolo ensanguentado. Eu te achava magnífico. E o que aprendeu ao ver minha ascensão? Tenacidade. Impiedade. Astúcia. Os artifícios que a colmeia levou ao nosso lar. Artifícios que você descartou quando caiu em desespero. Você suplica proteção aos nossos inimigos. Que nem os aristocratas sabonados de Kalos quando o golpe os afetou. Seu método foi ineficaz para salvar nosso povo. Será que não enxerga isso? Eu enxergo o nosso lar em chamas sob seu estandarte. A fraqueza está no seu sangue. Eu vou te mostrar. Thank you.
A ceifadeira produz uma lâmina cruel. A ceifadeira produz uma lâmina cruel. Por que tanta demora? Continue tentando. Conquistou este sistema. Gal exilou Gaus. Gal triunfou sobre o viajante. Você desperdiçou minhas vitórias com a sua inaptidão. Você não é Cairo que eu treinei. Ela era temida. Como uma piloto extraordinária, uma guerreira. Onde ela está? Ela morreu no meio das cinzas de Torobato, junto com as suas lições. Então é lá
que ela continuará. Kaito sem o ritual de vinculação. É como eu temia. Vamos ter que desistir. Reconheço meu fracasso. Sua bruxa maculada pela colmeia. Então nada direito.